Dá skin. Não. L? Tá L ainda. Tem um mercado já, mercado. Ah, não. Por que você... Ai, nossa, ainda bem que eu acertei o mercado. Planta, planta, yes. Planta, planta. Tem um. Tem um L, velho. Tem que ajudar ele. Cara, que jeito, velho. Não. Nossa. Matou ele? Vê se passa pela nossa aqui. É 2x2, pô. Como é que não vai ter costa? Mais um aqui, na esquerda. Tira a cara, meu querido. Eu não tinha visto os dois, né? Ah, dá cara. Vai em lock, né? Faz um irmão cabecinho lá pra não fake A, vamos B. Eu já vou preparar pra ir bem, então. Até vou marcar avançado, então. Vai. Oxi, eu acho que tem rushado. Vai B. Acho que tem rushado aí. Rushado. Ah, mano. Mano, o que, que esses caras estão jogando? Eu tô bravo. Vai, vamos, Fio. Vamos, Fio. Tá. Vai, não dá. Fogo morto. Ali, clear. Ah, esse deu, boa. Pronto. Meu, boa. É, a M tem que jogar assim essa porra, né? Aqui, eu vou ficar vendo. Será? Tá pra cá, meteu o c... Foi, então. Flashbang. O Loki tá ruxadão. Dentro do bomb. Meu Deus, o cara tá se beitando. Liga e aí. Toma cuidado com o CT aí. Plant. Ele tá baitando default e... Vira B. Já gastar aí. O bang é quando você estiver na boca. Nossa, quando estiver na boca, mas nem tá na boca ainda. Mercado. L, mercado. Mercado entrou só. Pulou janela. L meado. Sombra. L. Matou o sombra? Matei. Entrou, Lugin. Entrou onde? Já tá na sua direita aí. Acabou. Talvez seja em TR. Rolou, sumiu. Que susto, porra! Rápido, talvez. Talvez. Ou B ou tá na cabeça só. Tá na. Tá de fazer molotov, né? Beleza. Posso mocar aqui? Não sei, eu tô olhando. Liga. Ah. Tapete. Pode virar, sim. Tem mais tapete. Nada mais aqui, é. Um main bem miado lá na. Tá já. Nossa! Tem um atrás, né? Último bem errado.
Tem mais um atrás. Tá perdido, velho, meu Deus. Gente, eu nem vi esse cara. Boa! Oxi. Legal no meio. Entrou. Tem um descarga aqui. Em cima de mim, Gustavo. Beleza, vou cravar. Então. Comenda aí, viado. Fala sério, assim, só queria. Tem em cima de mim. Uhum. Sei lá onde os caras estão. Tem um tapete ainda. Até agora. Rato? Tinha um rei. Um rei aí, um palácio. Na verdade tem. O palácio tá recuado. Vamos ver. Vamos de agilizar, velho. 15 a 6. Bora, vamos ganhar logo. Tá no caverna? Ah, tá pitch. Nossa. Que outro? Ah, tá TR ainda. Vamos ir voltando pra cá. Foi ele isso? Aham. Gente. Vou pra B, né? É, deixar comigo. Né? Tá safe, mano. Eu acho que ele não vai voltar aqui, mano. Aí fudeu, né? Palácio, fudeu. Último A. Sabia que era palácio, mano. Vou esperar você. Vai. Linda! GG, guys, obrigado pela partida. Pode defusar, você merece. Pode defusar, né?